Bem-vindos a mais um episódio do Podcast Interfaces. Hoje eu estou aqui com uma colega minha, Tainá. Mas antes de apresentá-la a vocês, eu só quero agradecer mais uma vez aí ao Jean pelo apoio, né? o Jean do Santo Sushi, que tem nos apoiado aí na, na produção do Podcast Interfaces. E lembrar vocês aqui, pessoal, aqui de Santo Antônio e tudo, quem não conhece ainda né, o Santo Sushi, vai ficar o link da página aqui na descrição. E a gente vai falar hoje sobre características da personalidade e relacionamento, um tema que nós já abordamos aqui com a Clarissa em outro episódio também. E, só que a Tainá vai dar uma ênfase bem específica para esse tema por conta da experiência dela, tá? Então, quem tem interesse pelo tema, quem tem curiosidade, nos acompanha até o final, pode interagir também, pode mandar perguntas aqui no chat, que mais tarde nós interagimos então. E Tainá, bem-vinda ao Podcast Interface. Obrigada, Léo. Satisfação imensa revê-la depois é, da, das interações na faculdade, né? Sim, e agradeço bastante o convite, a lembrança né, da nossa troca. Ah, pode crer. E já começando assim, eu sempre pergunto aqui sobre a formação, apesar de eu conhecer a tua formação de perto, mas para quem está nos acompanhando aí, fala um pouquinho da, da graduação em psicologia, né? O que que te marcou assim durante a graduação? Uhum. Então, eu vi, cursei na Unicenec, né? Uh, psicologia. E fiz o meu primeiro estágio em, em psicologia clínica, né? Na clínica escola. E acho que foi um momento bem marcante, porque foi onde eu conheci, me aprofundei mais em terapia do esquema né, e era uma coisa, na verdade duas coisas que eu não queria era até atuar na clínica né, uhum. e era trabalhar com casal, né, e a partir da terapia do esquema, estudando melhor as necessidades a perpetuação, enfim acabei gostando muito e me aprofundando mais nessa área né, e aí nesse estágio também tive a experiência de atender casal, né o que fez eu me apaixonar pela pela área, assim, e pri principalmente pela questão do, dos esquemas, pela dinâmica esquemática ali, né uhum e acho que foi esse o período mais marcante assim e aí depois disso uh, logo fiz o meu TCC nessa área também né e fui fui uh, guiando os meus estudos para para isso tá para quem tá, até uma curiosidade pessoal também eu não tive a oportunidade de atender casal no, no estágio uh, apesar de a gente ter feito estágio juntos lá atendendo crianças adolescentes adultos uhum. e tudo a gente tem essa é legal que a facus tem essa unicef né tem essa Sim. esse incentivo assim a gente conhecer uhum. diferentes abordagens mas... Uh, o que que diferencia especificamente o atendimento de casal? O que que configura uma terapia de casal, se você resumir? A terapia de casal acaba linkando muito a, din uh, a linkando a dinâmica dos dois, né? Sim. Então assim, é os esquemas de um, os esquemas de outro e como que eles uh, trabalham entre si, Sim. né? Porque geralmente é ali que dá os conflitos. Os conflitos é aí que falta uh, as necessidades emocionais, né? Sim. Então, o principal é isso, assim, é ver como funciona a dinâmica dos dois, né? E aí trabalhar Uh, no conhecimento, né, no autoconhecimento e no conhecimento do próximo, né, na expressão do pr pro próximo é. dos dois. É interessante isso porque eu já quase sempre atendo, uh, às vezes, quando atendo demandas de casal, mas eu atendo só uma pessoa, uhum. um, uma, um participante do casal. E a gente vê que, uh, à medida em que a, o nosso cliente, ali o paciente, vai tendo... Vai tendo psicoeducação, vai conhecendo necessidades emocionais que não foram atendidas, vai conhecendo esses padrões, uhum. ele começa a criar muitas vezes expectativa de que o parceiro ou a parceira também tenha esse nível de entendimento. Sim. Quando na verdade ele tá ali, às vezes, vivendo a vida dele naquele padrão que para ele é comum, claro. ele, ele não vai necessariamente. É, te querer ter uma aula ali de necessidade emocional claro, e tudo. Claro, e é preciso muito a comunicação e claro. que o outro seja aberto e disposto, né? para entender e, e atender, né? Sim, daí... E é difícil mesmo. Claro, claro. Daí a importância de conseguir atender o casal junto, assim. Sim. Tá, e sobre o teu TCC mais especificamente, o que, que tu abordou ao longo do TCC? No TCC eu fiz uma, uh, fiz uma revisão, né, sobre pesquisas que, que visavam entender... Quais eram as habilidades sociais dos casais satisfeitos, né? Uhum. Então, por que, que esses casais são satisfeitos, dão bem, têm relacionamentos duradouros e outros não, né? E aí, claro, né, as habilidades mais presentes, comunicação, expressão assertiva, né? Porque só a expressão não basta, né? Ela precisa ser assertiva e resolução de conflitos. Né? Porque também só a comunicação não basta, né? Às vezes tem casais que ficam muito no na briga, mas tu fez isso, mas tu fez isso e tá, vamos resolver como, né? É... Então o foco na resolução de problemas faz toda a diferença. Tá, o que, que seria então se a gente fosse falar de habilidades sociais, só pra dar uma ênfase assim? Porque habilidades sociais a gente tem que ter também, também é importante na, na esfera profissional, na esfera pessoal, claro, e tudo. Claro. A gente se beneficia bastante disso, né? Só que as habilidades que afetam a relação são um pouco diferentes. É, mas na, no geral, assim, por exemplo, comunicação, expressão assertiva, resolução de problemas são habilidades que é necessário tu ter em qualquer tipo de relação, claro, né? Claro. Relação de trabalho, relação de amizade, na família, né? Uhum, uhum. Só que a relação conjugal ela é muito mais intensa, né? Depois do, do na relação familiar, ali pai, mãe ou cuidadores, a relação conjugal é a mais intensa, né, então ali se, se de fato, intensifica todas as emoções, né. Sim, e tem uma coisa também que, às vezes, o a parceiro ou parceira pode estranhar a, a mudança na forma de abordar, então, tu, tu tem um, um perfil, assim, bom, tu resolve os problemas de uma determinada forma, Aí tu começa um processo terapêutico e naturalmente tu aprende. Uhum. Tu aprende a te expressar, tu aprende a estabelecer limites, tu aprende a dizer não, tu aprende a te priorizar, ter o teu momento com os teus amigos e tudo mais. Isso é uma mudança. É uma mudança. E aí nem sempre a outra pessoa vai perceber como positiva. Claro, porque às vezes bate com o esquema do outro, né? Sim, sim. Tá, e a gente já deu um spoiler sobre o que vai falar mais né? pra frente, então. <laughs> Maravilha. Só que a gente não vai abordar agora, tá? Fiquem assistindo aí até o final. A gente fala sobre, sobre esquemas e necessidades emocionais, então mas o que que tu considera para quem está assistindo talvez como que a gente consegue diferenciar ou identificar uma relação saudável na tua visão? Uma relação saudável consegue atender as necessidades um do outro uhum. né consegue resolver os conflitos consegue ter uma boa comunicação né e, e na verdade é quando os dois se sentem satisfeitos né porque uhum. as necessidades elas mudam de pessoa para pessoa né Sim. então quando os dois se sentem satisfeitos, e, né, sem, sem mais prejuízos, é uma relação saudável. Quanto é difícil a gente responder assim, objetivamente, isso, né? Porque uhum. eu fico pensando também, às vezes eu queria ter uma. Até para produzir conteúdo lá no Instagram e tudo, eu queria, às vezes, conseguir dar exemplos mais concretos. Uhum. Só que cada pessoa tem uma necessidade diferente. Claro. Até por temperamento, o professor Leandro falava bastante Sim. dessa parte de temperamento, da, da, da base genética e tudo. Por conta do temperamento, tem pessoas que naturalmente elas são mais introspectivas e elas vão ter uma necessidade menor de contato, Sim. de vínculo. De presença e tudo. Pode ter pessoas que elas têm uma necessidade, ainda que saudável, mas uma necessidade maior de, de compartilhar tempo, de atenção e tudo. Sim. E mais um spoiler, né? Às vezes a pessoa acha que, que a relação tá ótima, uhum. né? E na verdade não tem nada atendido, mas é o padrão que ela conhece. Então, tipo, a relação é aquilo ali, né? Sim, dá um exemplo disso aí, vamos ver. <laughs> então. Sem querer. <laughs> Ah, vamos, vamos direto à inibição emocional, por exemplo, né? Uhum. Uma pessoa com um esquema de inibição emocional. Deixa eu ouvir falar. Né? Ou, ou uma esquema, um esquema, vamos pro lado, assim, uma, esque, uma pessoa com esquema de privação emocional. Uhum. Tá? A pessoa é privada emocionalmente, sempre foi privada, emocionalmente. E aí ela se relaciona, né? Escolhe uma pessoa com inibição emocional. Né? que é uma pessoa que não se expressa, né? então a pessoa já era privada, escolhe alguém que não se expressa, continua sendo privada e acha que ó, beleza, porque as pessoas Sim. são assim, né, as relações são assim. Uhum. bem interessante, já li sobre. É? <laughs> alguns livros falam. Sim, tem vários, Sim. inclusive o próprio Daniel Rijo Sim, fala, fala, fala muito sobre isso. Uh, mas então sobre a, a gente Definir a diferença de inibição emocional para privação emocional. Se a gente for pensar, se eu sou, supondo que eu fosse, né, que eu tivesse inibição emocional, uhum. eu, eu teria dificuldade para lidar e expressar com afeto. Sim. E a privação emocional é quando eu acredito que ninguém vai me suprir, que ninguém vai demonstrar afeto por mim. Isso. Que a pessoa não, não recebe, né? Não, sim, não sim. Recebeu, e aí, um casal onde tem, ambos têm cada um, uma dessas características, eles vão. Ah, como é que você chama? A química esquemática, química esquemática acaba sendo complementar Sim. e os dois aparentemente estão satisfeitos, mas é só um... É, é um padrão, né? Mas nenhum tá satisfeito e, e... tá reforçando o traço do outro. Isso. E aí eles continuam nessa insatisfação, né? E claro, gera conflitos, né? Gera... Sim. Que tipo de sintoma um casal dá quando... Imagina um, um exemplo hipotético aí. Uhum. Uma pessoa com uma inibição emocional se envolvendo com alguém com privação ou, né? Contra... Que tipo de indicativo? Que tipo de sintomas a pessoa começa a relatar? Principalmente uh, na, na resolução de conflitos isso interfere, sabe? Porque uhum. daí a pessoa não consegue expressar o que tá ruim, né? Às vezes é detalhes, detalhes ah, mínimos essa pessoa mesmo. Pessoa com inibição, por exemplo. Isso. Uhum. Uh, detalhes mínimos, né? Já, já, já vimos casos, né? De pessoas com qualquer probleminha, né? Ai, tu botou esse copo aqui, né? Uhum. E tipo assim, é, coisas que para outras pessoas seriam muito fáceis de falar, para uma pessoa com inibição não é, né? E aquilo vai acumulando vai acumulando. E é que a pouco os dois são super afastados, não conversam, não... e daí tu pergunta, não sabe de te dizer o que aconteceu, né? Uhum. E isso vira uma bola de neve, né? Isso desconecta muito casal. Sim pois é e também como é que a pessoa vai conseguir diferenciar o que seria uma crise um, um evento comum cotidiano de uma coisa maior que nesse, que exige uma, claro. uma abordagem terapêutica né claro e até porque para a pessoa né a gente olha de fora às vezes e acha que, que é pequeno né sim, sim. mas para aquela pessoa não é pequeno né o motivo dela é grande sim. né é intenso e ela sente como se fosse grande sim tu diria que na dinâmica do casal assim os esquemas a gente fala que esquema, né de característica da personalidade uhum. Ah, que são formados quando a pessoa tem uma necessidade emocional que não foi atendida os esquemas que mais dão que mais afetam assim são esses envolvendo inibição privação emocional tem algum outro? Esquema de abandono também afeta bastante? Esquema de abandono, bastante. Uhum. Uh, tanto no, na relação, quanto na dificuldade de manter uma relação, uhum. né? Porque a pessoa que ela tem um esquema de abandono, ela acredita que vai ser abandonada. Né? Então, às vezes, ela abandona antes, pra não ser abandonada, ou ela age o tempo inteiro como se estivesse sendo abandonada, e isso demanda muito do outro, né? Que muitas vezes não, não suporta, né? Não, não consegue se manter ali. Uhum. Então, é um esquema que também dá, dá, tem bastante prejuízo, assim, na relação conjugal. Sim. E pra gente ilustrando assim, porque é claro, uh, é óbvio que a gente não recomenda que a pessoa faça um autodiagnóstico, mas a pessoa uhum. pode olhar para si e tentar identificar, assim, uhum. bom, eu tenho uma característica que me causa sofrimento, que exige uma atenção especial e tudo. Uh, o esquema de abandono, a, a pessoa tem uma percepção sobre a rejeição, sobre o abandono uhum. mesmo. Ela, ela tá sempre esperando que, que a. a a outra pessoa não consiga não, não vai estar ali presente uhum. ah, talvez pegue um pouco daquela crença de uh, esperar que os outros não são dignos de confiança que os outros não Sim. não, não, não tem disponibilidade afetiva né inclusive é o título que a gente uhum. usou para chamar aqui uh, então como é que a gente conseguiria diferenciar o esquema de abandono do esquema de privação emocional talvez o é este... difícil, né? É, porque é muito difícil é falar. É difícil, é. E muitas vezes eles andam ali juntos, né? São Sim. esquemas do primeiro domínio. Uh, é difícil, mas o abandono eu acho que é mais caracterizado como medo de ser abandonado, né? Sim. Constante ser abandonado. E privação de que não vai ser atendido ali, né? Uhum. Mesmo que o outro esteja ali... Né? Ele não vai ser atendido na, da maneira adequada. Ah, sim, realmente faz sentido. Agora eu tô falando, eu fico pensando também na, na forma que a pessoa expressa isso, porque uhum. dificilmente uma pessoa com o, a crença ou com o esquema de, de privação emocional, se ela não tiver o esquema de abandono, ela não vai ter um comportamento impulsivo como a gente vê às vezes em pessoas com, com esquema de abandono com o esquema de abandono. Que a... Uma ligação que não é retornada, a pessoa já fica furiosa, já fica. Sim. Às vezes quebra o objeto, faz esse monte de coisa. Ou até o esquema de desconfiança e abuso, né? O medo Sim. exagerado de, de traição, né? Uhum. E aí também, né? Entra o exemplo de não, não, não é atendida numa ligação e aí pronto, né? Acreditas que o outro está, está traindo. Claro, com certeza. E eu postei uns vídeos lá no meu canal, no meu canal pessoal, né? Não nesse. Uhum. Ah, lá do YouTube falando sobre transtornos da personalidade, eu acabei dando ênfase pro narcisismo e borderline, uhum. até porque eu fiz aqueles cursos lá na, na Vainer e tudo. Sim. E, e aí eu vejo que algumas pessoas querem assim ter uma resposta muito concreta, ah fulano fez tal coisa, isso é narcisismo. Só que é muito difícil porque tu for pensar assim, ah, imagina, o, o mesmo sintoma, o mesmo padrão de comportamento, ele pode tanto ser causado por de repente um, um transtorno psiquiátrico puro, sei lá, um transtorno bipolar. Uma depressão, alguma coisa assim. Pode ser fruto de uma necessidade emocional que não foi atendida. Pode ser fruto de um, um, um histórico de relacionamento abusivo, traumático. Uhum. Então, é, dificilmente tu vai entender, tu vai encontrar uma pessoa que... Sei lá, ela tá numa relação afetiva uh, aparentemente saudável. Mas ela começa a ter expectativa de ser abandonada ou traída. Uhum. Beleza, ela pode ter um esquema de abandono e é possível que tenha. Mas ela também pode ter um esquema de defectividade. Ela acha que ela não merece receber amor porque ela não tem uh, valor, porque ela não tem... Uh, uh, nenhum atributo assim uhum. que realmente desperta interesse. Sim. E como é que tu vai diferenciar? E aí, ao mesmo tempo ela também pode ser uma pessoa que espera ser que tem esse esquema de desconfiança e abuso, então ela espera que as pessoas não sejam confiáveis e tudo. Sim, é, é. aquela coisa que sempre qualquer pergunta que fizerem para nós a resposta depende, né? Exatamente. Porque precisa de uma avaliação maior, né, de claro. todos os âmbitos da vida para daí dar uma resposta concreta, né? Porque pode ser realmente muita coisa. Sim, e isso só traz à tona assim o quanto é importante que as experiências iniciais sejam saudáveis mesmo. Sim. Convive com, com familiares e tudo. Sim, que é a prevenção, né? Exato, porque isso Cria uma personalidade saudável, assim. Sim. Tá. Antes de entrar na, no tema mais específico, o pessoal quer saber aí dessa parte de como lidar com isso, como identificar. Tem umas perguntas que eu quero ler depois também aqui uhum. que eu recebi lá do, do Instagram. Mas se a gente for falar ainda bem especificamente, o que que. como que a gente pode definir um esquema? A tua visão? Um esquema é um padrão de comportamento, emoção né, e pensamentos que acredita muito, muito enraizadamente numa coisa, né? Uhum. Assim, é muito maior do que só uma crença, né? É tipo assim, uma crença vezes dez. Sim, né? sim. E aí, cada esquema, né, uh, dependendo da sua necessidade emocional que não for atendida, tem uma, uma crença, digamos assim, diferente, né? Sim. É porque essa coisa de, de crença às vezes eu abordo assim também questões mais do cotidiano como uhum. como política como questões que umas pessoas acreditam enfaticamente uma hipótese tu vê pessoas acreditando com a mesma intensidade uhum. no oposto sim. e ambas têm um argumento para aquilo sim. Por quê? por questões de viés, por questões de crença, por questões de, de nível emocional, que interpretaram muito rápido e tudo. E a gente tem esse mesmo, essa mesma crença, essa mesma distorção do pensamento sobre a gente mesmo, sobre as pessoas, sobre o mundo uhum. e assim por diante. Só que eu vejo que o esquema ele tem um, um peso emocional maior mesmo, Sim. porque não é simplesmente que eu acredito em alguma coisa. É, eu, eu tenho uma experiência daquilo. Eu sinto, né? aquela, eu sinto aquilo, aquilo né? em mim, né? Pô, eu, eu sou tão desprovido de repente de de valor que eu certamente vou ser abandonado. Eu tô sentindo o abandono antes mesmo Sim. que ele aconteça. Sim. Uma coisa muito, muito intensa, assim. Uhum. Tá, e falando mais sobre inibição emocional, então, que então, vi que tu já leu bastante sobre. Então. <laughs> uh, a inibição é, né, essa crença de que eu não devo me expressar, uhum. né? Uh, se eu expressar raiva, eu vou estar tá sendo descontrolada, né? Se eu expressar tristeza ou amor, eu vou estar tá sendo fraca, né? Então eu fico ali, uhum. plena, né? e sem expressar nada isso assim, serve para emoções ruins né emoções ditas como positivas né toda a gente sabe que todas são positivas mas enfim né? Serve para todas as emoções, a pessoa simplesmente não expressa. Sim, sim. É, emoções que não são socialmente admiráveis, assim, né? É. Que tu pega, por exemplo, ah, é feio sentir raiva. Uhum. Imagina, tu é uma pessoa agressiva, tu é uma pessoa violenta. Sim. Quando tem uma diferença entre sentir e agir. E agir, né? E, e, e tem várias formas de agir, né? Uhum. Uh, mas a inibição acredita que não deve agir nada, né? E tu precisa sim. disfarçar, esconder as sete chaves daquela emoção. Sim, sim. E que tipo de situação tu acha que ajuda a criar esse, esse, esses esquemas, assim, situações do cotidiano mesmo? Mas é bem prático para uma criança, sei lá, uma criança em idade escolar. Ah, por, por exemplo, assim, na nossa cultura, que é bem machista, né? Uhum. Um menino, tá ah, tá chorando por algum motivo e o pai chega e fala, ah, não chora porque menino não pode chorar. É feio o menino chorar, uhum. né? A gente vê muito isso, né? E aí o menino cresce vira um homem que não pode chorar né e que precisa inibir essa emoção não importa o que aconteça sim mas né? é um exemplo que eu acho que é bem claro e bem, bem fácil de ver né na sociedade sim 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 e aí como é que se faria uma intervenção nesse sentido é uma intervenção depende do de quando tu, tu consegue intervir né seria muito muito bom intervir na infância né com esse pai já Uh, mas na vida adulta é desconstruir, né? toda essa, essa ideia, assim, né, e bem de contra o esquema, né, de, de bom, tu pode, né, tu deve, tu tem o direito de se expressar, né. Sim. E, e, claro, com uma terapia e muita psicoeducação, né. Eu, eu li um livro de uma, uma, eu acho que é britânica, mas eu não vou saber pronunciar o nome dela agora. Um livro bem comum, assim, A Coragem de Ser Imperfeito, uhum. que fala muito disso, assim. Da Brené. Isso, da Brené, isso aí. Uh, e eu não conhecia essa autora inclusive nem sei se ela é psicóloga se ela o que, que ela tem mas ela ela aborda uma linguagem que traz um pouco alguns conceitos assim né Sim. seja como for uh, de repente no país onde ela escreveu não tem tanta regulamentação aqui aqui por conta do conselho Deus livre Sim. se tu for falar de qualquer termo sem, sem ter o carimbo do conselho Sim. Tá correndo um risco mas uh, de qualquer forma eu achei muito legal o livro claro que eu fiz uma leitura enviesada para uhum. psico mas falando sobre isso, a pessoa cria uma acredita que é muito que qualquer falha que ela tiver, que a, a imperfeição dela é insuperável, né? Sim. Quando na verdade to, absolutamente todo ser humano vai falhar inúmeras vezes, vai ter claro. vai ter fracassos, vai ter vulnerabilidades vai ter pensamentos, muitas vezes catastróficos ou irreais ou não vai saber lidar com situações vai, uhum. vai estar frágil vai estar precisando ficar sozinho ou precisando de acolhimento e tudo isso não torna ninguém absolutamente melhor nem pior, né? Claro. E até uh, na Breneto tu falou dela me, me lembrei que ela tem uma palestra uh, é. no na Netflix até que é a coragem de ser vulnerável, uhum. que é muito bom. Até indico uh, às vezes em alguns para alguns pacientes e principalmente para quem tem inibição emocional ali, né? De como uhum. tu pode ser vulnerável, como tu pode se expressar, né? E como é corajoso ser vulnerável, né? É bem legal. Sim. É ah, legal, até vou dar uma olhada sobre uhum. isso. Interessante porque uh, esses conteúdos que a gente pega uh, do cotidiano assim para linkar com casos que o paciente está vivenciando faz sentido, né? Sim. Porque claro que a gente sempre adapta a sessão da terapia, assim, às vezes eu atendo, eu atendo só adulto, mas tem, às vezes, pessoas com 18, 19 anos, assim, que estão numa fase de começar uma graduação, uhum. estão numa fase. que tem um perfil de relacionamento que a pessoa vive. Que é bem específico, assim. Uhum. Tem um nível de cobrança que a pessoa ainda acredita que ela não pode fracassar nunca e tudo. E, e essas coisas do, da cultura que, que são atuais, assim, acho que é importante a gente estar tá atualizado. Por mais que a gente, às vezes, ache meio chato, assim, ficar lendo, lendo ou assistindo coisas muito diferentes do nosso hábito, né? É, depende muito também do, do paciente, né? Se ele é adepto ou não, assim. Mas sim, sim, uh, sim. alguns adoram, né? Alguns pedem claro, indicações. Claro. É, porque é uma forma de psicoeducação, assim, né? A gente conseguir é. trazer um entretenimento que seja que a pessoa entenda o, o conteúdo por trás daquilo, pense sobre o uhum. comportamento dela, veja as consequências ali, faça sentido. E intensificar a psicoterapia, né? levar para casa também para semana, né? Exato. Por aí a importância da, das tarefas ali. É. A, a gente fala às vezes, eu tenho alguns pacientes que já pegam mais intimidade, brincam assim, pô, de novo tu com essas tabelas uhum. aí, <laughs> mas é faz parte, né? E é. A pessoa e eu gosto de ver porque por mais que a pessoa às vezes demonstre uma certa resistência, não tenha tempo e tudo, tu vê que quando a pessoa começa a ir preenchendo com mais consistência faz diferença. Faz, não tem diferença por pro mais pensamento. Ah, 10, 15 minutos que tu dedique por dia para pensar sobre aquilo, uhum. para preencher com algum exemplo, e tudo, tu tá um pouco mais comprometido com o processo, né? Sim. Faz bastante diferença. E, e aí já aproveitando também assim, a gente falou aqui de, de, de um detalhe da estrutura da terapia cognitiva, uhum. na terapia do esquema a gente tem essas possibilidades também de tem algumas tarefas, mas tudo gira em torno de vivências, assim, né? De, Sim. De imagens mentais, de técnicas de, de reparação dessas Isso. necessidades emocionais e tudo. Isso. E ao mesmo tempo essas tarefas que a gente passa de enfrentamento, disposição, de também. A ter um diálogo e tudo. É interessante. Na terapia de casal, uh, é comum, assim, uh, uh, as pessoas terem uh, alguns tipos de, de resistência específicas, assim, uh, por exemplo, a. Uh, Posso falar até pessoalmente aqui, como, uhum. como paciente, né? Pra não expor uhum. não nada, assim. Muito comum a gente, quando tá meio constrangido com alguns assuntos, tu tá indo três, quatro, cinco sessões ali, tu tá falando de coisas triviais, uhum. sendo que o mais importante, tu tá deixando pra depois, assim. Tu fica Sim. Tu fica por qualquer coisa, tu, tu, tu vai te envolvendo com outros assuntos, assim. Isso é, faz parte até do processo terapêutico, até tu pegar vínculo com o terapeuta. Faz, tu... faz. Mas na terapia de casal é, acaba sendo menos, né? Porque tu tem uma outra pessoa ali do teu lado que sabe o que tá acontecendo, né? Sabe qual, como é que foi a tua semana. Sim. E que, tipo assim, não, não dá para vir. Eu brinco com eles, não vem aqui me enganar, né? Não vem pagar para me enganar. Tem testemunha agora. É, né? e aí eles vão, tipo assim, se, entrega, se entregando, digamos assim, né? E Sim. vão se cutucando, né? É, e... porque até só pelo fato dos dois aceitarem participar da terapia já demonstra um é, comprometimento. É, quem chega no consultório, os dois, que, o casal que chega no consultório é porque tá comprometido, assim. Sim, sim. E se não tá comprometido, não fica. Claro. Né, vem uma, duas e, e não fica. Sim, esse negócio de que tu vai participar do processo terapêutico só para satisfazer o outro, nossa, não tem como, né? Não tem como, não porque existe. Envolve te, uh, te obriga a lidar com muita emoção, com muita, muitos fatos da tua vida. É. A ressignificar muita experiência e tudo, é bem bem complexo, assim. Tá, eu vou ler então umas perguntas que a gente recebeu aqui, aproveitar para ver se a gente tem. pessoal está comentando alguma coisa tá. online, mas eu lembro que uma das perguntas que a, a Liliane, que é nutricionista, inclusive vou te mandar depois o, o perfil dela. Ela é nutricionista, uhum. ela trabalha muito com ela é especialista em nutrição infantil uhum. e ela fala até que ela, ela quer prevenir uh, os, os padrões de comportamento alimentar logo na, na infância, assim, ah, que, legal. que é a base da terapia do esquema, né? Claro. Se uma das coisas que ela perguntou aqui. Uh, existe explicação científica para o chamado dedo podre para relacionamento? Existe. <laughs> o nome dele é química esquemática. Aí, como é que a gente pode explicar isso? <laughs> é né, a química esquemática pura, assim. E esses dias eu tava vendo um vídeo do Jeffrey Young e ele fala assim. Quando tu olha para a pessoa e tu já se atrai de cara, né? Tipo, aquela atração forte, sem muita explicação. Uhum. Cuidado. Né? Cuidado porque... Tem alguma coisa, algum padrão ali te chamando, né? Então é exatamente isso. Quando ele fala isso, eu consigo visualizar né o, o dedo podre, né? Sim, sim. Por exemplo, a pessoa que tem privação emocional se atrair assim por alguém que tem inibição. Isso e... tá. o ser humano pode buscar o sofrimento. É, acabou sendo respondido: o... buscar o sofrimento por ter uma espécie de vício. É, tem, tem pessoas que acabam entendendo que para uma relação ser positiva, ela precisa ter um alto, uma alto, um alto nível de carga emocional, né? Uhum. E essa emoção, às vezes, não é positiva. Sim. Né? Então, sim, acaba se atraindo por pessoas que têm brigas né? mais excessivas, assim. Tem pessoas que, que acabam se atraindo por isso. Sim, tem aquela música do Cazuza que ele fala que a dor no fundo esconde uma pontinha de prazer. Que às vezes ah, o tipo de sofrimento que tu vai ter naquela relação, ele. É um sofrimento, de repente é uma rejeição, uhum. tu não tá tendo uma necessidade de ser atendida, a pessoa uh, tá, tá te privando de uma necessidade que é importante para ti, mas por que que esconde uma pontinha de prazer? Porque tu espera encontrar aquilo no mundo. Uhum. Tu espera conhecer pessoas que não vão ser, que não vão estar genuinamente interessadas em ti ou que não vão ter... Tanta disponibilidade afetiva, assim, claro. né? Acho que tem um pouco disso. E uma pessoa dessa que, que. A gente tem uma frase que a gente vê sempre no Instagram, né? A tal da sorte de um amor tranquilo. Uhum. A pessoa não quer um amor tranquilo, né? Se tem um amor tranquilo, ela é sem graça, né? Não tem amor, como se não tivesse afeto ali, né? Ah, Por ser isso. algo muito tranquilo. Sim. Né? Então tem que ser sempre altas cargas de emoção. A gente poderia até fazer. Uh... Fazer um link aqui depois. Só vou ler mais uma pergunta e depois a gente já fala sobre isso. Mas isso inclui também relacionamento com pessoas abusivas. Assim, uhum. né? Nem sei se a gente poderia usar esse termo aqui. O YouTube às vezes derruba, mas depois. A gente... <laughs> se por acaso a live cair, a gente sabe que é por isso. <laughs> Eu vou usar o termo relacionamento questionável aqui, que por enquanto tá liberado. Não é censura, é só a regulação da mídia. Ah, é verdade. <laughs> Por uma pessoa se autossabota num relacionamento buscando pessoas tão diferentes de seus ideais? É, Eu acho que aí entra uma questão da química sistemática, mas entra também uma questão de falta de autoconhecimento. né? A pessoa não sabe o que ela precisa, não sabe quais são as suas necessidades e não tem clareza dos do seus valores, né? De fato. Uhum. Né? Quando a gente pega na terapia, faz a pessoa fazer a listinha, né? A famosa listinha de prós Sim. e contras. Clássico, né, né? Ou o que ela. Ou a listinha do que, que ela quer num relacionamento, né? Que a pessoa visualiza assim, é, é batata, né? Sim. É, porque aí, às vezes tu pega a, a pessoa, objetivamente ela não consegue não consegue justificar aquela escolha, não uhum. consegue entender. Mas ali tem aquele padrão, né? E aí tem uma outra coisa também, que eu acho que é bem complementar ao que tu falou da, da química esquemática, assim, mas se a gente for para pensar tem um, um termo que se usa muito que é aquilo que você vê tudo que existe uhum. ou seja enquanto eu estou conhecendo o mundo estou conhecendo as relações e todas as pessoas que eu conheço ou as pessoas mais marcantes emocionalmente né uh, elas são talvez frias hiperocupadas críticas muito envolvidas tem muita preocupação com o trabalho com ambições com tem aquele aquele padrão específico ali sim eu começo a acreditar que aquilo é tudo que existe. Sim. E aí, ao longo do meu desenvolvimento, mais tarde, eu vou me deparar com pessoas um pouco diferentes. Pessoas que têm um pouco mais de afeto, que têm um pouco mais de cuidado, que têm um pouco mais. Só que aquilo é tão diferente do que eu conheço como verdade, que eu vou tentar refutar aquilo. Uhum. Aquele padrão é tão, tão diferente daquilo que me foi apresentado como sendo tudo que existe, que eu provavelmente não vou confiar muito naquela pessoa. Sim, sim. Entra muito uma questão de desconfiança, né? Ou entra muito sim. uma questão de estranhar e, e até de debochar. Né, do outro, né? Tipo assim, ai, olha que, que esquisito, né? Que maluco. Como porque assim, a pessoa tá falando. É, tipo assim, que é alguma coisa, né? Uhum. E aí a pessoa foge, foge, não consegue se manter, assim, se não tem uma clareza, né? De Sim. que é isso que tu precisa e que realmente tu vai estranhar, Sim. a pessoa acaba, acaba fugindo. É bem interessante isso, porque tem vários exemplos que a gente pode pegar, assim, mas ah, às vezes a pessoa é tão ah, acostumada a estar em ambientes onde ela não pode se expressar, uhum. que o simples fato de estar com alguém onde, com quem tu pode ser totalmente espontâneo e a pessoa não vai te julgar e vai continuar ali, gera um estranhamento também. Sim. Né? Ou coisas assim, tá? Como assim? Tu confia em mim, então? Quer dizer que eu posso ter um tempo para mim só com um amigo ou com uma amiga e tá tudo certo. Sim. Sabe? Parece uma coisa. É, é tão diferente do padrão, assim. Uhum. E falando agora sobre essa parte do relacionamento questionável e do relacionamento uhum. conturbado. Uh, porque, assim, o que, que acontece? A pessoa ela, ela é... Ainda que tenha muitos casos que a pessoa se torna violenta e agressiva quando o relacionamento já tem um, um grande período, via de regra a pessoa demonstra um traço de agressividade no início. Sim. Que é um traço que tu consegue perceber ali. Bom, a pessoa é hipercontroladora, uhum. o humor oscila muito, a pessoa, sei lá, começa a quebrar o objeto na tua frente. Se altera, começa... era com palavras, usa palavras muito pesadas. Sim, né? sim. E isso... Pode até dizer que isso existe tudo, mas não, não era para ser o ideal, né? A pessoa uhum. não, tem um, não tem um controle razoável, assim. Sim. Uh, só que ao mesmo tempo, às vezes, aquilo é o que a pessoa entende como normal, como ela, que ela acredita que é demonstração de afeto. Sim. E aí ela termina um relacionamento onde a pessoa ameaçou ela ou cometeu agressão física, por exemplo, e vai encontrar uma outra pessoa que tem aquele mesmo padrão. Sim. A partir da, das hipóteses aí da, da química esquemática, como é que a gente explica isso? É manutenção de, de esquema, né? Total, Sim. assim, né? A pessoa aprendeu na, lá na infância que era assim, né? As pessoas mais importantes da vida dela eram assim, né? Funcionava ou o pai e a mãe funcionava assim, ou eram assim também com, com a criança. Sim. E ela cresce e vai mantendo. Enquanto não, tu não toma consciência disso, né? Do, do que é o esquema, do porquê e do que, que tu de fato precisa, vai mantendo, né? Termina com um e Sim. encontra o outro. E a gente vê muito por, por aí, né? casos assim sim sim é e se for pensar uh, essa eu tava vendo um, um meme essa semana um, olha bem um meme a gente <laughs> segue página de psicologia o pessoal tá sempre postando uhum. sempre acaba vendo alguma coisa mas tinha um, um meme que chamou atenção que era o paciente lá no consultório do analista e a, a terapeuta fala para ele assim ah, a gente precisa falar um pouco sobre essa tua essa tua uh, necessidade de agradar os outros. Uhum. E aí o paciente comenta, bom, tudo bem, se isso for te fazer bem... Uhum. A gente pode... <risos> Exatamente. <risos> Ou seja, né, aquela perpetuação do esquema, assim. Claro. De auto-sacrifício e tudo. É, e sacrifício... subjugação também. É interessante. O alto sacrifício tem alguma relação com a inibição emocional? Não, de... de... Diretamente, não. Uhum. não. Mas ele anda muito parecido com a subjugação. Às vezes a gente até... Uh... Se confunde ali de, de início, né? Sim, sim. E os dois estão bem relacionados a, a relacionamentos conturbados. Uhum. uhum. Né? É, porque eu, a pessoa que tem alto sacrifício, ela acredita que a necessidade dela não tem valor. Sim. E a subjugação tem que colocar primeiro a necessidade do outro, né? Então, sim, sim, se a minha necessidade é terminar o relacionamento, mas a do outro é que eu continue aqui, eu continuo aqui, né? Sim. E me deixo para depois. Sim, ou, por exemplo, uh, a. Ah, eu tenho uma necessidade seja profissional seja acadêmica enfim de de repente mudar de cidade mas aí a pessoa com quem eu tô me relacionando tem uma necessidade pessoal de continuar sim. aqui. e aí eu não vou nem questionar abordar esse tema porque bom claro afinal de contas como assim a minha necessidade importa também né sim complexo um, e o auto-sacrifício tem um pouco de tem um livro do, do Richard Dawkins que é um biólogo que é o gene egoísta uhum. eu até Misturar um monte de, de referência que não tem nada a ver, mas interessante que elas uhum. fundamentam, né? Ah, ao mesmo tempo que eu tô falando de um biólogo totalmente cientificista, professor de Oxford e tudo, tem a Ana Sui também, uhum. que ela é psicanalista. Então, sim. né, não tô... Deus o Livro, Eu sei que ela tem uma, uma relevância acadêmica valiosa, mas é, parece difícil tu, tu conseguir citar, citar as duas. Uma psicanalista com um biólogo, sim. Assim, mas ela postou no Twitter dela uma vez, falando que o auto-sacrifício é uma característica bem questionável do narcisismo. Porque onde fala, assim, claro que não do trânsito. Ela não se baseou no DC, sim, com certeza. O narcisismo é o conceito, da, conceito psicanálise, da psicanálise. Né? Mas, assim, que é meio prazeroso pra pessoa... É uma forma de alimentar o ego, de te doar pro outro. Uhum. E quando o Richard Dawkins fala do gene egoísta, ele dá o exemplo. Por exemplo, uma, uma mãe que se joga em um rio para salvar um filho. Uhum. Parece um gesto absurdamente altruísta, né? Como assim? Aquela mulher colocou a própria vida em risco para salvar o filho mas tem um traço de egoísmo que fica meio sub não fica muito claro uhum. imagina como que essa mãe conseguiria lidar com a pressão social de ter deixado seu filho morrer e não fez nada sim ou seja ela se doou aparentemente por altruísmo. mas tem um traço de egoísmo junto assim né sim e, e o outro altru... o auto sacrifício ele ele tem uma certa romantização na cultura também tem é muito agradável estar tá te relacionando com uma pessoa que te doou o tempo todo claro que se doou o tempo todo por ti assim né isso até na infância tu vê, né? O... Os ah, pais, certeza. né? Ah, dá o brinquedo para o amiguinho primeiro. Sim, né? sim. Tipo, isso é, parece normal, né? Sim, a ah, coisa mais uh, carismática, aquela criança claro. que chega cumprimentando todo mundo, mesmo que ela não queira. Sim, mesmo... que dá beijo, que senta no colo, uhum. né? Sim, sim. É, tem uma romantização disso e aí que se cria um padrão. Sim. Então quer dizer, bom, sempre que eu tenho uma opinião, que eu tenho um desejo, que eu tenho uma necessidade. Mas para satisfazer o outro, eu passo por cima disso, as pessoas gostam disso. Sim. É, é, é bonito, né? E o contrário é egoísta, então é, é feio, sim, né? Com certeza. quanto é dicotomizado isso? E uhum. aí, é dicotomizado, a gente fala muito da, da distorção cognitiva. Quando a pessoa tá dicotomizando, significa que ela uhum. só consegue ver duas possibilidades, assim. Sim. Então, lembrei de falar porque tem algumas pessoas que. Seguem lá no Instagram às vezes eu abordo o tema também uhum. e é interessante porque hoje com essa coisa de polarização política assim onde se tu não concorda 100% com um lado obrigatoriamente tu é o extremo oposto um né? né se tu questiona qualquer coisa sei lá de um, uma pessoa mais à esquerda então automaticamente tu é fascista não tem outra sim, possibilidade né? não sim. tem uh, e a, a, o nosso pensamento em estado de ansiedade ele age mais ou menos assim sim ou eu estou me sacrificando e, portanto, eu sou digno de ser respeitado, ou obrigatoriamente eu sou uma pessoa egoísta, uma pessoa. Sim, toxic. e aí não tem um equilíbrio né, no meio disso. Sim. Pois é. E que tipo de, de intervenção a gente poderia fazer assim para a pessoa filtrar o nível de, de doação que ela está tendo na relação? Para pessoa monitorar assim: bom, será que eu estou me doando de uma forma saudável? Porque ao mesmo tempo, se a gente for pensar, por isso que eu falei de dicotomização: tá, tudo bem. O auto-sacrifício extremo é tóxico. Uhum. Mas eu não posso me relacionar em nenhum, nenhum ambiente esperando que eu não vá me doar nem um pouco. Porque sim. também. Como é que eu filtro isso assim? Eu, eu acho que o principal é se perguntar primeiro, né? Antes de qualquer coisa, eu quero fazer isso, né? Faz sentido para mim fazer isso, né? Porque às vezes sim vai fazer sentido para te fazer isso pelo outro, porque tu sabe o quanto é importante para ele. Enfim, tu tá numa relação, né? Sim. Uh, mas nem sempre, né? E às vezes tem coisas que vão ser muito difíceis para ti, né? Ou muito, ou te traz prejuízo. São esco né? escolhas que trazem prejuízo para tua vida pessoal. Então é importante se questionar isso antes, né? Uhum. O quanto aquilo faz sentido para ti? Porque tu quer antes de agir por impulso e, e por padrão sempre repetindo, né? Sim, sim. Eu fiz um atendimento agora faz alguns dias, assim também de uma pessoa que estava lidando com uma situação semelhante. Claro que eu não vou entrar em detalhes aqui, pra uhum. não, mas só falar de uma forma indireta para a gente entender aqui. Uh, ela tem um hábito da vida dela de solteira que ela gostava uhum. muito que ela praticava e tudo e para ela faz muito sentido sim e ao mesmo tempo ela tem uma, uma crença uma percepção de mundo que diz assim bom não tem porque eu abandonar esse hábito uhum. só que ao mesmo tempo a continuidade desse hábito não é compatível com a relação atual sim não é não é disso que eu tô falando, mas imagina a pessoa que sei lá come carne ou consome bebida alcoólica começa uma relação e, e aí, o parceiro ou a parceira considera aquilo uma ofensa. Ah, não, como Sim. assim? Tu, tu tá matando os animais e tal. Sim. Beleza, é um, é um valor pra pessoa que tá em conflito. E aí, a gente tava abordando, claro que eu não pude ser muito direto nesse aspecto ainda, a gente tá uhum. em início de acompanhamento, mas uh, justamente para filtrar, assim, até que ponto a, a crença dela faz sentido, até que ponto é um auto sacrifício. Porque, por um lado, tem uma. Ela, ela quer. Ela tem um valor pessoal, assim, que, tipo, como eu já passei por um relacionamento abusivo, eu não posso começar a abrir mão de tudo. A abrir mão de nada. Faz né? parte da minha vida, porque Vira um senão. Extremo, né? É, porque a pessoa, a pessoa vai me manipular, a pessoa vai, vai cercear muito a minha vida. Sim. E aí entra uma questão, né, de uma experiência traumática, né, que não de fato seja um esquema enraizado, Sim. mas é uma experiência traumática que trouxe consequências, né. Exato. Mas entra a questão, por, como por exemplo, o exemplo da carne, né? Bom, um come e o outro não. Respe... Cada um se respeita, né? E vão em lugares que, que os dois podem comer e ok. Sim. Né? Agora, quando vira uma ofensa, ah, por que, que tu tá comendo carne? Ah, por que, que tu não tá? Sim. Né? Quando um quer que o outro se enquadre ali, né? Uh, aí vira algo não saudável. Sim, sim. É, e quando tu tem claro para ti, eu acho que a gente, falando de esquema, a gente pode falar muito de experiência emocional mesmo, assim. Quando a, a abrir mão de uma necessidade tua para satisfazer o outro te gera muita angústia, muito uhum. sofrimento, tem algo errado. Sim. Sim. Né? A terapia do esquema é ótima porque lida muito com isso, né? Com, com as emoções. E aí a gente aprende o quanto as emoções são sinalizadoras, né? E, e aí tu consegue regular isso, né? Te entender nesse sentido. É porque ao mesmo tempo, uh, ainda que a, a doação, assim, a disponibilidade ela vai envolver Algum nível de, de angústia, de mudança na tua rotina e tudo. Não, não é comum tu estar tá sofrendo demais para você te fazer alguém, né? Claro, claro. E é importante estar atento a isso, né? Sim. Uh, só que aí, se tu, se tu tem um esquema muito enraizado aí, de subjugação, auto sacrifício, tu vai vai reto, né? Sem ter consciência, tomar consciência do que tu tá fazendo, né? Perfeito, perfeito. Eu vou ler mais algumas perguntas que a gente recebeu aqui também. E eu acho que tem tudo a ver com o que a gente tá falando aqui. Deixa eu só localizar aqui porque realmente né Tainá a gente vê que uh, tem muito do que a gente faz na nossa vida pessoal nossa vida afetiva e tudo que que assim ainda que seja um padrão que a gente aprendeu uh, é mantido por crenças disfuncionais é mantido Sim. muitas vezes por esquemas né mantido Sim. muitas vezes por por questões assim mas porque às vezes não são tão saudáveis e é, vale a pessoa filtrar uh, então, imagina o seguinte: a pessoa que não expressa. A pessoa que tem inibição emocional, olha uhum. só. É verdade que a pessoa não expressa mesmo quando sente algo mais forte? Pensando naquela pessoa que tem inibição emocional. Uhum. Se ela tá sentindo algo, até que seja uh, mais forte, a gente poderia até melhorar aqui como algo positivo, algo socialmente uhum. valorizado como afeto, carinho, admiração e tudo. Essa pessoa que tem inibição emocional, ela pode ter vergonha desse sentimento e, portanto, não expressar? Sim. Como é que seria isso? Sim, eu já vi exemplos até de festa de aniversário, né? A pessoa tá, todo mundo cantando parabéns e a pessoa tá ali, que tu não sabe se ela tá gostando da situação ou, ou não tá gostando, sabe? Sim. E, né, em um evento que é natural que tu fique feliz, sorrir, toda aquela coisa que a sociedade espera, né? Sim. E a pessoa não consegue simplesmente expressar, mesmo que esteja muito feliz de estar ali com, com as pessoas, rodeada de pessoas que ama, enfim... Nossa, então, sim, né? a pessoa com inibição emocional ela consegue ter um controle muito forte, assim. Sim, consegue até emoções. subverter as experiências que são do cotidiano, assim, uhum. né? Porque se for pensar, pô, pra que, pra que experiência mais agradável do que comemorar um, um aniversário, por exemplo? Sim. Mas aí entra também aquilo que a gente falava da, das questões da, da infância, né? Quantos, quantos aniversários de repente ela, ela foi exposta e foi criticada ou foi ridiculizada sim, também? Sim. Sim. né ou às vezes queria os pais falavam que não tinha importância né uhum. tá e, e a pessoa que tá num relacionamento de longa duração assim e ela começa a sentir por muito tempo um, um tipo de afeto que ainda que ela goste da experiência ela, ela sente que a pessoa espera que ela expresse ela não consegue expressar ela sente que aquilo é muito estranho para ela assim uhum. uh, ela pode de repente tentar até subverter essa relação tentar, Sabotar essa relação para não precisar continuar lidando com isso? Sim, dependendo do grau de desconforto, a tendência é, é sabotar, né? É evitar e às vezes até hipercompensar com, com outras coisas, né? Vou viver minha vida de um outro lado, vou tirar o foco disso aí. Tipo porque, trabalho, tá gerando, por é, porque tá gerando muito desconforto. Uhum. Essa questão do trabalho é bem interessante, já, já li um pouco sobre também. Que... Não, e o trabalho é a coisa mais fácil, né? De tu... Porque ele te dá um retorno positivo financeiro né é muito, então é uma coisa muito objetiva é uma coisa socialmente romantizada também sim. né que é lindo trabalhar muito claro né então é o um, é um viés mais fácil assim mais politicamente correto do que e uh, sei lá e para o álcool para bebidas para outro tipo de evitação né sim sim é, embora seja comum também até o próprio Daniel Rich me dizer, dizeram mas o próprio Ricardo Weiner também fala sobre uhum. isso de algumas substâncias que a pessoa usa para se anestesiar, mesmo assim. Uhum. O álcool é interessante, né? é Interessante corrigindo aqui. Uhum. O álcool é procurado. Sim. Né? <laughs> Mato falho aí, né? É. <laughs> o álcool é comum. <laughs> é. Porque a pessoa, ela tá num nível de, de angústia, às vezes, que ela acaba neutralizando aquilo. Naquele, Sim. Naquele momento. Bastante comum. Tá. E quando a pessoa. Uh, que tipo de pessoa costuma atrair alguém com inibição emocional? A gente falou um pouco sobre isso, mas vale a pena pontuar bem para fazer um corte e postar depois. Sim, <laughs> uh, principalmente privação emocional. A gente vê assim que é o que mais, mais se encaixa ali, né? Uhum. A pessoa já é privada, já não demanda tanto ou quando demanda nem, não sabe demandar assertivamente, né? Então é uma cobrança que acaba não parecendo correta, né? Então se não parece correta, tu não tá errado e, né? E segue segue o baile sim né? Então o esquema que mais casa ali nessa química esquemática é o de privação. Tá, e tu falou a questão do trabalho também. Uh, a gente pode pensar assim, pessoas que têm padrões, uh, padrões inflexíveis, né, que têm essa coisa muito rígida com desempenho também, assim, uma preocupação muito grande com desempenho. Ou até uma pessoa que tem defectividade, se for pensar, a, a gente conhece muito, é muito fácil identificar. Quando a pessoa, ela tá resignando o esquema. Então, a pessoa acredita que ela vai ser abandonada ela cria situações de abandono. Sim. Mas a hipercompensação, ela pode parecer um sintoma diferente. Então, Sim. se a pessoa tem um esquema de defectividade e ela hipercompensa isso, ela pode, inclusive, ter um desempenho um pouco acima da média. Sim, e pode querer muito, solicitar muito esse... os holofortes para ela, né? Sim. É muito comum. Sim. E, e, ao mesmo tempo, como tu falou, assim, o trabalho é uma coisa que não tem como tu uh, definir objetivamente qual é o nível saudável de trabalho para algumas pessoas é um determinado nível para outras até por necessidade, de repente ah uma questão de saúde na família uhum. precisa naquele momento te empenhar um pouco mais arrecadar Sim. mais recursos tudo mais né uh, ou de repente uh, uma pessoa tem uma tolerância maior à cobrança do trabalho outras têm uma tolerância menor uhum. isso não mas que é comum usar como um mecanismo de fuga, né? Sim, Com certeza. sim. Ainda mais, né, como eu disse, pela questão do retorno positivo, né? Sim. Então, é, é muito natural. Sim. Uh, falando dessa parte de retorno positivo, a gente fala de padrões de, de comportamento de enfrentamento também. E a pessoa que tem uh, inibição emocional, que a gente, é um tema que a gente tá falando bastante, mas uhum. outras que podem parecer assim... Uh, ela quer, de qualquer forma, fugir daquela sensação, né? Aquela sensação de, de estar sendo demandada afetivamente sim, e de não corresponder. Sim. Ela pode, por exemplo, inclusive, se envolver com relações muito superficiais, assim. Sim. Não quero usar o termo relações vulgares, mas relações que vão sim, satisfazer momentaneamente. Sim. E aí tu não precisa te envolver emocionalmente, né? Uhum. Acaba ficando de novo conhecido, uhum. né? O que o que a pessoa com inibição emocional já, já conhece e para ela tá tudo certo. Sim. Né? Não não é como se faltasse algo ali, tá? Como se fosse normal. Sim. Porque é justamente é o tipo de pessoa que não vai te demandar aquilo que tu não consegue claro, oferecer. Claro. Curioso, né? Sim. Tá, e aí depois que a pessoa tá há longos anos agindo assim, supondo, uhum. uh, como é que ela consegue perceber quando que aquilo tá muito patológico? Uh, em algum momento pode ser que, isso que essa necessidade faça falta, né? A necessidade de se expressar e de ser ouvida, uhum. né? E aí isso acaba gerando um problema. Sim. Né, isso, e tanto nas relações quanto na vida da pessoa mesmo, né? Então a gente vê pessoas que chegam em psicoterapia aí nesse momento, sim, né? sim. Preciso falar, tem alguma coisa que não não tá legal, não consigo ser ouvida, né? Geralmente a pessoa tá em um meio que, que não consegue ser ouvida, né? Principalmente quando ela escolhe, né, relações, enfim, relações conjugais. Então, ela chega em terapia geralmente nesse nesse momento assim da vida. Sim, é claro que a gente não pode uh, reduzir assim o comportamento de infidelidade, por exemplo, a algo, algo porque tem vários aspectos, né? Uh, assim como tem, por exemplo, ah, vamos por a pessoa pode ter um sei lá um transtorno de impulsividade, ali seja por um transtorno bipolar, um descontorno uhum. de impulsos, e nos episódios de mania, de hipomania, ela pode ter uma libido um pouco maior e procurar relações extraconjugais, ela pode ter, às vezes, até questões morais mesmo, de, de não ter a capacidade de valorizar a relação. E tudo. Sim. Uh, ou ela pode ter, uh, enfim, uma série de características. Mas a gente não pode negar a influência dessas questões da personalidade também. Sim. Se for pensar uma pessoa que eventualmente não tenha. Uh, não saiba lidar muito bem com uma manutenção de um vínculo por muito Sim. tempo. Pode ter uma tendência natural a sabotar aquela relação que ela tá, né? Claro. E a infidelidade também, muitas vezes, pode ser uma fuga, né? Uma fuga Sim. do desconforto, uma fuga do envolvimento emocional, né? Sim. E, e é uma opção, que infelizmente é também. Sim. Então a gente pode falar... E aí tu falou, assim, o, o quanto às vezes é um comportamento banalizado na cultura, né? Sim. Eu acho que não... Se tu procurar até na internet, abertamente devem ter... Páginas que tiram onda sobre isso, falando que é normal, como se fosse uma coisa legal, assim. pessoal Sim. rindo, ah, olha só o fulano. Sim. Né? E. Quando na verdade é um, um comportamento, claro. Ah, ao mesmo tempo, eu, eu já falei com pessoas, assim, que consideram, por exemplo, a monogamia uma opressão. Uhum. Ah, é uma coisa diferente, né? Sim. bom. Se tu acha que, que a monogamia, sei lá, é uma invenção do, do patriarcado, do capitalismo, seja o que for, tu não quer ser monogâmico, mas aí tu tem um, um acordo, um com acordo. As, né? A questão é a incapacidade de cumprir um acordo de pessoa Sim, e o quanto isso muitas vezes, posteriormente, causa sofrimento para a pessoa, né? Principalmente sim. quando é linkada com uma questão de impulso, né? Sim. Impulsividade, vai lá, faz, e aí depois tem o um arrependimento, tem os prejuízos, né? Na relação, e isso causa muito sofrimento também. Sim, sim. a gente pensar assim, o quanto que esses padrões de comportamento que a pessoa pode ter, se ela identifica isso nela, vale a pena se perguntar, tá, mas por que eu estou fazendo isso? Sim. Eu estou buscando uma satisfação momentânea aqui, mas será que faz sentido mesmo? Sim. Se eu, tô, se eu, tô, se eu tenho uma relação uh, que, que é baseada em um acordo, sei lá, uh, esqueci o termo agora, mas que fala sobre monogâmico, monogâmico. um acordo monogâmico. Uh, e aí eu tô tendo esse tipo de experiência, provavelmente tem alguma necessidade minha que não tá sendo atendida. Sim. Muito e, provavelmente. Claro, né? e é. o que eu tô buscando, né? Exato. Então, de repente, seja a, a ocasião de eu procurar um, um acompanhamento psicológico. Sim, com certeza. Certo. E o que, que tu diria, né pra quem tá. Uma pessoa que tá em uma relação agora e ela não consegue expressar afeto de uma forma saudável? Eu diria que essa é uma habilidade muito importante, né? Na satisfação conjugal. Então, vale a pena investir na aprendizagem, né? Sim. E, claro, a psicoterapia tá aí para isso, né? A gente consegue treinar muito essas habilidades, né? Em psicoterapia. Mas, assim, vale muito a pena. É, é realmente bem positivo isso na, na relação. Tá. Eu acho que é bem... Sintetiza bastante mesmo o que a gente falou aqui agora, né? E talvez pensando por um outro lado agora uma pessoa que tá numa relação que ela tá conhecendo alguém e ela sente que a pessoa com quem ela se relaciona não consegue se expressar muito bem uhum. que tipo de conduta ela poderia adotar o que que tu diria para essa pessoa assim? a principal coisa é a validação né validação de qualquer expressão né de qualquer fala da pessoa é importante validar e manter o espaço aberto né para uhum. que a pessoa consiga se sentir confortável aí né se sentir segura e, porque essa é a principal necessidade, né? Da pessoa com inibição emocional. Sim, se a gente for pensar, claro. A, a pessoa que tem esse padrão de comportamento tem, porque em algum momento ela não acreditou que seria, seria capaz, né? Sim. Uh, então, de fato, assim, se ela tá num, num relacionamento agora e a pessoa com quem ela se relaciona também não tá validando ela, aquele padrão para ela é comum, é familiar, uhum. mas não é saudável. Não é saudável. Né? E aí pra, permanece o mesmo esquema disfuncional né, dos dois do casal ali, né? Sim. Tem isso também, né? O casal tem uma necessidade específica, depende. Eu tenho uma necessidade pessoal, Sim. posso estar me relacionando com uma pessoa que tem necessidade dela, mas o casal tem uma dinâmica também. Sim, e aí também tem que entrar em uma questão de equilíbrio, né? Sim. Porque bom, se o outro tem privação emocional e eu tenho inibição emocional, eu não vou virar do dia para noite a expressiva e ele vai ter, né? Mas Sim. assim, os dois precisam se conhecer e entender que o, o a expressão que tiver da pessoa, por mínima que seja, é uma expressão, né? e é algo que precisa ser reconhecido e precisa ser entendido, né, que nem as linguagens do amor, né, a gente sempre trabalha Boa. sobre o como é importante olhar, bom, eu não tô recebendo o... exatamente o que eu queria mas a outra linguagem também é uma linguagem então eu preciso entender que, que de fato tá sendo demonstrado algo, né Sim, sim, esse negócio, de, uh, as linguagens do amor é uma coisa que eu já citei inúmeras vezes, nunca li sobre isso direito eu... <laughs> mas... eu tenho livro se tu quiser, Leonardo eu queria, mas Resume para mim, então <laughs> É tipo Paulo Freire, né? Todo mundo já citou na Cadeira uhum. de Psicologia Social, acho que ninguém leu. Sim. Mas enfim. São várias, né? Ou é. palavras de afirmação, uhum. ou presentes, o toque físico. Uhum. Né? Deixa eu me lembrar do, das outras agora. É que visualizando Sim. elas é mais fácil, ah, né? Tempo de qualidade. Tempo de qualidade. Ah, tu já leu. Não, eu já aceitei. <laughs> já já, eu já, eu já citei, <laughs> <laughs> Já vi memes sobre isso. Exatamente. Aí, às vezes tu quer um presente, né? Mas a pessoa tá te dando palavras de afirmação, né? Recebe as palavras de afirmação e entende que isso é um é a palavra de amor da pessoa, né? Ah, o quanto é complexo isso? Claro, porque daí tu também precisa do presente, né? Mas aí Sim. tem que equilibrar, né, os dois. Não, e assim, o quanto é complexo, quer dizer, imagina uma pessoa que tem aquele lance de tu ser útil para pessoa ali, né? Uhum. Tu, tu faz um ser ah, tu cozinha para pessoa, tu arruma a casa, tu faz um sei que... Claro. Isso é para algumas pessoas é só uma coisa mecânica, mas para outras é uma forma de demonstrar afeto. Sim. E não quer dizer que a pessoa faça aquilo uh, esperando que, se, que ela seja validada, mas é claro que ela vai gostar de ser validada por isso. Claro. E é uma pessoa que todos os dias de alguma forma ela demonstra afeto por ti do jeito dela. Uhum. E aí, em determinado momento, tu fala que ela nunca demonstra nada. Sim. Como é que ela vai se sentir, né? É. E aí desmotiva total, né? A pessoa demonstrar qualquer coisa. Então, por isso que é importante visualizar, né? Sim. Ou a forma do outro se expressar. Sim, é importante chegar nesse conceito se conhecer também, porque Sim. tem muitas pessoas que talvez não, não saibam, ah, como é que eu demonstro amor por alguém? É. E aí se eu não sei exatamente como que eu demonstro, como é que eu vou deixar claro pra outra pessoa que quando eu faço aquilo eu tô demonstrando Sim. afeto, amor? que aquilo? é uma forma, né? Sim. E sobre receber é, esse gesto de uma forma diferente do que a pessoa tá acostumada? Aí também entra a questão de, de olhar, né, pro outro e ver o que, que ele tá te dando, né? Sim. Né, porque às vezes tu cobra, cobra, cobra excessivo de um lado e não, não consegue nem visualizar do outro, né? Sim. Tudo muito complexo, né? É. Relacionamento. <laughs> não é à toa que tem profissionais aí que são especializados em relacionamento. É verdade. <laughs> então, tô falando com uma aqui. Tu produz bastante conteúdo lá no teu Instagram também, né, Tena, falando sobre isso. Sim, produzo também. Como é que o pessoal te encontra lá? Uh, é Thayna psi. Ah, verdade. Bem, bem fácil. Sim. Uh, <laughs> vou só ver se eu, eu, eu vi. Que eu vou entrar aqui na, no teu perfil, porque eu vi que essa semana tu postou alguma coisa específica que me chamou atenção, assim. Essa semana ou recentemente. Que Será tinha... que foi nos stories? Talvez. Eu acho que sim. Tá. Tô vendo aqui, tá falando sobre uh, lidar com ansiedade, uhum. enfim. Mas tu, talvez tu tava lendo algum artigo sobre. Sim. Sobre dinâmica do casal, sobre Sim. necessidade, alguma coisa nesse sentido, né? É. Tá. E eu tenho um destaque ali também que fala sobre o dedo podre. Ah, legal. Que o pessoal Bem... gosta bastante. Pô, então já fica a recomendação, então, né? O pessoal é. que tá nos assistindo. A gente vai <laughs> deixar o link da página da Tainá aqui na, na descrição do vídeo, mas interessante ver esse destaque. Quanto facilita mesmo ter esses conteúdos aqui na, na internet, né? Aproveitando aqui, só pra abrir um parêntese, mas tu teve um pouco de resistência para usar o Instagram também para divulgar teu trabalho no começo? Sim. Sim, e sigo com, com dificuldade, assim. Uh, hoje, claro, a gente acaba com, com o passar do tempo, a gente entra no mercado de trabalho e vê que não é tudo, né? Uhum. E, então hoje eu acabo lidando de uma forma mais tranquila, né? Sem tanta cobrança. Uh, mas tive, sim. Tive dificuldade. A formação acadêmica ela cria uma expectativa meio cientificamente correta, né? Sim. Parece que tudo que não tiver, assim, absurdamente bem baseado cientificamente. Profissional que faz aquilo, ele tá cometendo um crime, assim, né? Claro. Faz... Como assim fazer um story? Como assim? Sim. <laughs> e ainda de quebra te vendem que é tudo muito difícil, né? Uhum. Também, tem mais isso. Não é? Tipo, tu não pode fazer, vai ser difícil e tu não pode fazer nada com isso, né? Exato. Não, é sem contar que a gente conhece, talvez professores ou figuras de. De autoridade, de relevância da formação uhum. acadêmica, que às vezes não necessariamente são grandes profissionais, assim que sejam muito relevantes, Sim. mas que ainda, para piorar, eles fazem uma certa depreciação do, do marketing digital, dessas claro. coisas, né? É. E, e eles, na parte acadêmica e técnica, não são grandes referências Sim. e ainda invalidam quem tenta se comunicar. Sim. Porque a rede social é isso, uma forma de comunicação, né? Se for ver? É. Não tem. Eu ficava com uma série de receios. Pra ver o nível de ansiedade, uhum. uh, eu fiz um treinamento no, metade do ano, eu acho. Uhum. E aí tinha aquela coisa assim: pai, agora o Conselho Federal de Psicologia. Uhum. Como assim eu vou? Eu vou estar tá divulgando agora um treinamento online no meu Instagram. Sim. Sendo que aqui eu tô me denominando psicólogo, colocando meu CRP e vendendo psicoterapia. Uhum. Aí pra piorar, eu cometi a besteira de ir lá no, no, no site do conselho uhum. e eles tinham dado uma advertência a alguém, a pessoa ficou um tempo lá. Uh, e na hora eu só li o título, assim, ah, porque divulgou práticas junto da psicoterapia. Depois, ah, é eu. É o que eu tô fazendo Cancela. aqui? Marcela! <laughs> aí depois que eu fui entendendo. o mesmo perfil, uhum. mesmo perfil que a pessoa, nem era o CRP aqui, era lá de outro, outro estado, sim. né? Mas no mesmo perfil que ele tava usando pra divulgar psicoterapia, ele divulgava práticas alternativas também. Ah, sim. Aí é uma coisa um pouco delicada, né? Sim. Só que aí o nível de ansiedade não parou por aí. Uhum. Falei com um advogado, amigo meu. <laughs> Claro. Tua cara. <laughs> Com certeza. E aí ele, ele me explicou não olha só meu aí tem lá um código da, do código de defesa do consumidor uhum. qual era a minha noia primeiro divulgar um treinamento uhum. e segundo que no treinamento eu tinha que colocar o valor uhum. e aí a gente ouve falar que psicólogo não pode não pode, um não pode falar o preço só que o que que está escrito no, no código de ética né que é vedado usar o preço como forma de propaganda sim. ninguém diz que é proibido informar o preço a gente não fala por uma questão ética e tudo sim mas uh, até por uma questão de marketing, faz sentido. Sim. Mas não, não é permitido fazer barganha, fazer propaganda baseada no preço. Mas informar não é crime. E aí, pelo contrário, o segundo Código de Defesa do Consumidor, todo cliente que contrata serviço ou produto, ele tem o direito de saber uhum. o preço. Sim. Então, não, não, não só o conselho não tem como regulamentar isso, como o contrário, eu poderia responder claro. legalmente por isso. Sim. E aí ele falou, meu, olha só, a, a pena para quem... Para quem viola essa lei do Código de Defesa do Consumidor é multa e detenção de um ano a quatro anos. Então, tá. Já tá resolvido. <laughs> é um azar. Se o conselho quiser me multar, me caçar, depois a gente vê. Mas agora, Sim. <laughs> pelo menos eu vou prevenir o crime aqui no fim, capaz. Sim. Mas a gente fica um pouco de receio, né? Sim, e é bom, é bom se informar bem, né? E, claro, na e dúvida. tá respaldado. É. Como o Ivan Esquerdo dizia, a memória é de medo nos mantém vivos. Né? Então. <laughs> Não pode vacilar muito. <laughs> Exatamente. Tinha um pouco de receio de ser criticada, talvez, usando redes sociais também? Sim. A gente fica com essas noias, né? A gente fica. Eu, principalmente no, no, no criar conteúdos mais uh, densos, assim, né? Uhum. A gente acaba ficando com. né? E, e tu vai lá e tu lê, e tu relê, e tu lê de novo, né? E tu posta um vídeo e vê de novo, procura ali o que. Sim. Se tá tudo ok, né? Há um termo que eu falei errado aqui, tudo como se fosse é. uma coisa. É. Ah, porque a gente vê. As pessoas que realmente deveriam se preocupar com isso não estão se preocupando. Sim. Que é quem tá induzindo ao erro, de fato, né? Sim. Vendendo práticas que não funcionam, vendendo coisas meio... Na... Sem querer julgar, mas assim, às vezes quase de má índole mesmo, assim. Sim. Nossa, na internet a gente vê de tudo hoje, né? Infelizmente, sim. Assim. sim. Mas tem muito conteúdo gratuito, inclusive, que ajuda muitas pessoas, né? Então, muitas vezes eu me apego nisso. Né? Claro, de, claro. de levar conteúdo e de agregar na vida de quem, quem Tiver ali, né? Não, com certeza. Esse foi o ponto, assim. E aí depois a gente para pra pensar, pô, primeiro que hoje nem a psicoterapia é regulamentada. Sim. Aí, imagino, capaz que o conselho não tem mais o que fazer, vai estar tá querendo regulamentar a postagem de, de Instagram, <risos> sabe? <risos> Quantas é. coisas importantes, políticas públicas pra resolver questões, ele vai estar tá preocupado com o que eu tô postando. Sim. Sabe? uma paranoia absurda. Sim, é verdade. Não, não faz sentido. Mas a gente tem que usar esses espaços aí para divulgar e tudo. Sim. A gente se conecta com conteúdo mais acessível mesmo, né? Claro. Tu tá lá postando então. Terá, ah, tem mais alguma coisa que tu gostaria de falar pro pessoal que tá nos assistindo, que sofre com inibição emocional, com privação emocional, com esquema de abandono, enfim. Ah, eu acho que invistam no autoconhecimento, né? E Sim. se possível, com psicólogo, né? Psicoterapia com psicólogo, né? Uh, defend... Defendemos muito essa prática, né? Sim. E acho que é isso. Ah, perfeito. E a, a gente não pode medir mesmo assim o, a, o valor da, da capacidade de mudar de comportamento, né, uhum. de aprender novos padrões de comportamento. Sim. Aquilo que a gente toma como uma verdade categórica, como sendo uma única possibilidade, não necessariamente uh, faz sentido para sempre, né? Sim. O professor Leandro falava assim. A, aquela experiência que forma o esquema na infância pode ter feito sentido. Sim, repente... e na verdade foi protetiva, né? Sempre é. Né? Com certeza. Mas depois, na vida adulta, tu, tu pode soltar, né? Exato. E a gente fala muito dos esquemas, esses padrões, e aí acaba passando uma uma mensagem, às vezes, eu até tenho. Eu fico com esse receio de passar uma mensagem de que não tem mais jeito né tipo é assim eu cresci assim eu nasci assim né e na verdade não né a gente Sim. a gente consegue mudar esses padrões a gente consegue ressignificar muita coisa né então tem, tem uma solução a boa, a boa notícia é que tem uma solução ah com certeza é e a, esse padrão ele foi útil no no passado uhum. mas de repente se na infância eu aprendi que homem não pode chorar vale a pena pensar tá mas será que hoje faz sentido ainda Viver Sim. obedecendo essa crença ou hoje faz mais sentido eu me permitir chorar. Claro. Expressar sentimento, que seja, né? Sim. Afeto, enfim. Um, isso ajuda bastante. E por mais que a gente não consiga eliminar 100% uma crença, a gente consegue conviver melhor com ela. Sim, a gente chama. Fala que os esquemas são monstrinhos que adormecem, né? Eles Sim. não morrem, mas adormecem. Né? Então, trabalhamos para colocar eles para dormir. É isso aí. Enquanto eles estiver dormindo, a gente vai vivendo com mais qualidade de vida. Exatamente. <laughs> Maravilha. Tainá, ah, sem palavras aí. Obrigado mesmo pela parceria. Pela é que eu agradeço pela presença aí. Então a gente vai deixar aqui o, os links pra, da, da tua página aqui na descrição para quem estiver nos assistindo, conhecer a, a página da, da, da Tainá, tem bastante conteúdo lá mesmo. E comecem por esse destaque aí sobre o dedo polo, que tá, tá valioso. <laughs> Obrigado, Tainá. Obrigada, Léo. Obrigado a todo mundo que está nos assistindo, então nos acompanhando e lembrando, né? Nós temos aqui o apoio da Santos Sushi, do Jean. Inclusive, já convidei o Gia para participar aqui, mas ele é um mega empresário, quase tão workaholic como tu, assim. <laughs> é, tem, é que, bem... tem que engo... encaixar na agenda. <laughs> mas, enfim, qualquer hora ele aparece aí também. Então, gente, uh, quem está nos assistindo aí e não está inscrito no canal ainda, por favor, se inscreva no canal, deixa um like aí também, para ajudar os algoritmos aí a fazer o trabalho deles. E obrigado mais uma vez pela atenção aí. Valeu.